Fernando Braga, gerente de reflorestamento, e José Antônio, secretário de meio ambiente. Bom, eu dei uma passadinha aqui para saber o que é que está acontecendo em relação ao reflorestamento. Parece que as pessoas não estão entendendo muito bem o que é reflorestamento, o que é praça, o que são bolsões, aonde se joga lixo. Então, eu queria saber de vocês, queria que vocês me explicassem um pouco sobre isso. Pois é, Suzy, a questão ela é conceitual, na verdade. A população, a pessoa é leigo e não consegue entender que reflorestamento é uma coisa e praça pública é outra. Praça pública não é lugar de ter mato alto, é lugar de ter uma grama baixinha, o que se preza na praça pública é estética também, né? É um lugar agradável, enfim. Agora, reflorestamento, ele é funcional. O reflorestamento, ele tem que ter uma vegetação de cobertura, ele tem que ter árvores de grande, médio, porte, e inclusive essa vegetação de cobertura, chamada de vegetação invasora, ela é desejável desde que ela não prejudique o desenvolvimento das árvores. Então, não importa que ela tenha meio metro de altura ou 30 centímetros e por aí vai. Desde que ela não esteja prejudicando o desenvolvimento das árvores, né? Então, essa é a questão. Essa vegetação é desejável até esse ponto. Então, o que acontece é que muitas vezes a população pode estar meio brava com a questão de uma praça, ou enfim, achando que não está muito legal, e inclui tudo no mesmo pacote. Acha que o reflorestamento é uma praça, e na verdade são coisas totalmente distintas. A própria legislação ela prevê isso. Existem leis que a Secretaria de Meio Ambiente segue, resoluções do CONAMA, da forma como você deve proceder na execução e manutenção de reflorestamento. Os nossos reflorestamentos, todos eles são monitorados e vistoriados pela CETESB, a nova agência ambiental, e pelo Ministério Público. E nunca, nunca houve contestação nenhuma das nossas áreas. Nada que desabonasse o procedimento de manutenção. Tanto que a cidade ganhou o selo verde. Exatamente. Vários anos consecutivos aí. E se tivesse tomado qualquer multa nesse tempo todo, estaria impedida de participar do programa Selo Verde Azul. Nunca tomou. Certo. Zé Antônio, quanto aos bolsões, as pessoas têm consciência que elas têm que deixar o lixo lá, o sofá não pode ser jogado na rua. Como é que está funcionando isso? Olha, nós temos em Araraquara 8 bolsões nos bairros das periferias da cidade, justamente destinados para as pessoas levarem os entulhos das casas deles, os sofás velhos, guarda-roupas. E nesses bolsões, até 1 metro cúbico, essa pessoa pode levar esses materiais. Nós, aqui na Secretaria do Meio Ambiente, fizemos um cadastro das pessoas que transportam galhos de árvores, entulho de construção civil, sofás, guarda-roupas, resíduos de madeira, para que essas pessoas possam levar esses objetos dentro dos bolsões. Lá eles vão apresentar o nome deles, já vai estar o cadastro deles feito lá, eles podem descarregar até 1 metro cúbico por gerador. Não pode pegar da mesma casa, levar 10 viagens. Aí já não é pequenos transportadores, ele já gera um grande transportador. Mas o que a gente vê muito é as pessoas jogarem no meio dos nossos reflorestamentos. E Certo. sai essas Vocês têm tido problema com caçambas, esse tipo de coisa que joga no Não, nós temos reflorestamento ou não? problema com pessoas que, ao invés de levar o lixo no local exato, que é para levar, joga em qualquer lugar nos Certo. bairros retirados da cidade. A gente anda nas regiões das periferias e vê muito entulho jogado. E você percebe que é uma carreta de carroça, é uma picape, pela quantidade que tem ali jogada. E a gente não consegue pegar essas pessoas jogando. Eles jogam em horários, madrugada, noite, que fica mais fácil para eles. Infelizmente, a gente está convivendo com isso. Isso é uma educação do povo. A gente está facilitando as pessoas levarem nos lugares certos, mas ainda tem as pessoas que
não fazem isso. Parece que está faltando conscientização da população. Conscientização dessas pessoas. Nós temos o nosso Centro de Educação Ambiental, que ele orienta também as pessoas, os alunos das escolas, as entidades. Sempre a gente está dando esses cutucões a essas pessoas. Mas ainda tem gente que joga em lugar errado. Tá certo, então. Obrigada, gente. Obrigado.